Oiê! Vamos chamar Dalvin aqui. Tá bem, quer dizer, na medida do possível, né? Mas onde? Você tá em Curitiba? Eu tô em Santa Catarina, em Sarras. Tô com a minha família. Que cidade? De Sarras. Tá me ouvindo Pissarras? direito? Ah, Isso. sim. É que é um nome que eu não conhecia. É E uma me praia, eu conta. moro perto da praia. Ai, que ruim! Então você Pois consegue é. fazer uma caminhada? Você não tá isolado, isolada? Eu não tenho ido, não. Eu não tenho ido. Tipo assim, até porque teve semana passada, rolou uma treta de, tipo, veio uma galera pra praia, porque achou que era férias. E aí, Eles assim, a polícia. isolaram? E aí a polícia foi sentar o cacete no povo que tá na praia. Uau! Foi isso que aconteceu. E aí, enfim, eu achei por bem. Não, eu tô indo pro mercado, farmácia, o mínimo possível. Se apresenta para o pessoal te conhecer. Tá, então eu sou o Gustavo, já fui colega da Shelly há quantos anos? Uns 15? Não vamos falar Nada disso. importante Faz um. acontecer há mais de 2 anos. Então a gente fala, uns 2 anos. Mais 10. Mais uns dois. É, mais uns 5, mais uns 7, eu acho. Mas enfim, a gente se conhece da cena cultural artística de Curitiba e faz 12 anos que eu trabalho como drag queen, sou a Dalvinha Brandão. É, comediante, apresentadora, e agora tô gravando um álbum, essas coisas todas. Um álbum original, músicas suas? Músicas minhas em parceria com um monte de gente. Vários artistas bacanas, a Jô Mestinguê, o Vinícius Ruiz, a Léa Gomiero, a Miriam Massabi, que uma galerinha, assim. E o Incrível. meu clipe tá na internet já faz um tempo, direção da Juliana Sanson, tá um bafo. É, tá lá o Psicopata do Amor, já faz desde dezembro. E conta uma coisa para todo mundo que está aqui, que é o que eu fiquei pensando, o que que eu vou perguntar para ele? E aí eu pensei em perguntar, e vocês podem mandar. Adorei o cabelo do moço. Depois ele dá a receita. A E aí eu receita sei o é que que eu não vou. pintar. Mas psicopata do amor, já tá todo mundo dando um Google aqui. Exatamente, E gente. tem lá Dalvinha no meu Brandão, perfil. vou procurar. Dalvinha. Opa. Gustavo Dalvinha. Como que essa personagem chegou na sua vida? Um dia, como que uma pessoa vira drag queen? Tipo, você um dia começa. O que aconteceu? Como que foi? Porque eu sei que você é um artista. Eu já vi você fazendo várias coisas, né? Já vi você fazendo performance. Eu sei que você é um artista, mas como que surge uma personagem? Então, começou numa época que eu estava trabalhando lá em Salvador, dirigindo um monólogo da Paula Alice, que é uma artista de lá, maravilhosa. E fiquei um tempo morando lá, morando, assim, fiquei uns 3 meses, mais ou menos. E lá tem uma casa chamada Âncora do Marujo, que é uma casa de show, de transformista, que tem show toda noite. E eu fui, ia toda noite pra lá assistir. E aí a gente foi ficando amigas e não sei o quê. E na época que eu tava pra voltar, assim, uma delas ia fazer uma festa, a Bia Mathieu, e falou: a minha festa de aniversário, bicho, você vai ter que fazer um show com a gente. Aí eu falei: eu vou. Aí passei a semana inteira comprando roupa, sapato, peruca, ensaiando, não sei o quê. Fui fazer o show, foi uma bosta, deu tudo errado, que foi o som. Mas foi maravilhoso, foi uma das experiências mais emocionantes da minha vida. E elas foram muito inspiradoras, porque as bichas lá de Salvador, elas são, assim, elas são multitalento, né? Elas entretêm, elas fazem piada, elas dublam, elas cantam. Então elas me inspiraram muito. E aí fui fazendo. Aí aqui em Curitiba não tinha mais muito uma cena, né? E na época que eu comecei a fazer, então daí eu comecei a criar os eventos para que acontecesse. E o que que está Foi isso acontecendo aí. com você agora? O que você está fazendo nesse período de quarentena? Ai, amor, eu tava tentando ter uma vida um pouco mais produtiva, até algumas coisas que estavam meio paradas, assim, os projetos meio. Que estava meio encalhado, aqueles que a gente vai deixando para depois, eu resolvi tocar, mas eu não estou conseguindo muita produção, não. Não estou conseguindo ficar sussa bem. Eu acho que quem está bem, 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 alguma coisa está errada, porque a gente Tá com problema, não tá entendendo. está sendo massacrado, né? A gente está sendo massacrado por um governo déspota. Assim, a gente está sendo socado na cara e não está conseguindo
agir. Então, isso todo dia tá me fazendo mal, mas eu tô tentando dividir o meu dia entre ficar mal e fazer umas coisas. E você, como é que tá? Ah, eu estou trabalhando bastante porque eu tive uma ideia e acabou que ela ganhou uma proporção grande, que é para ajudar professores da rede pública a darem aula com as ferramentas digitais, inclusive com o Face, Ai, que com o maravilhoso. WhatsApp, porque muitos lugares do Brasil não chega, tipo, você não vai conseguir conectar um Zoom, sabe? Mas um Face no celular todo mundo tem. Então esse projeto está bem grande, eu estou trabalhando bastante nele. E estou me conectando mais com o meu corpo. Eu limpei aqui um lugar da minha casa que dá para eu dançar, que dá para eu pular, que dá para eu me mexer, que eu vou dançar daqui a pouco. Então eu não tinha esse espaço. Eu precisei transformar um pouco a minha casa para ela ser um pouco mais divertida, assim, no sentido de ter um espaço para brincadeira, para criatividade. Porque eu sou uma pessoa que eu faço tudo fora de casa. Eu não suporto muito ficar em casa. Se eu fico em casa 2 dias, eu começo a ter palpitação. Então agora eu preciso fazer isso aqui virar uma coisa. É, mais movimentada. Então, estou fazendo isso. Mas eu quero que você dê uma dica para as pessoas, porque eu falei, ah, ele é artista e tal. Como que você cria geralmente? Conta para mim. Qual é o seu processo criativo? Quando você vai criar um novo show, você vai lançar o álbum agora, você falou, você criou essa música que já tá com clipe, com tudo. Como você cria? Qual que é o seu processo para criar uma coisa nova? Que não existia no mundo. Porque artista, para mim, é essa pessoa que coloca no mundo uma coisa que não existia antes, né? Tipo, você traz lá do outro mundo e materializa aqui. É, eu acho que a gente, na verdade, eu pelo menos não crio nada que não existia. Eu crio a partir de coisas que eu já tinha, que aí eu recombino e elas viram outra coisa. E eu sempre, ou na maioria das vezes, eu trabalho muito com outras pessoas, muito em parceria, sabe? Então, o meu processo criativo depende muito de ter uma ideia, saber que essa ideia não vai virar materialidade de jeito nenhum, não é possível. O que está na minha cabeça não vai ficar real. Vai passar por um monte de filtros do material que eu tenho, das possibilidades que eu tenho, da outra pessoa, de como a gente dialoga, da comunicação. Tudo isso vai Então você tem uma modificando. ideia, mas ao mesmo tempo, deixa eu te acompanhar. Você tem uma ideia, mas você tem uma sensação, você sabe que aquilo não vai ser assim no final, mas ela é potente o suficiente para você começar a fazer essa distribuir ela, conversar, discutir. Você sente que ela tem um potencial. Eu acho que a ideia é o que dá o estouro, né? É o que começa o movimento todo. Se a gente fica pegado com ela e chega no final, você só sofre, porque nunca vai ser. Mas eu gosto muito do que vai acontecendo com a ideia à medida que ela vai se misturando com a realidade, sabe? Eu acho que esse aí é a parte que eu mais gosto. Tipo, imaginar o negócio, daí eu vou vendo, tipo assim, agora eu tô trabalhando nas músicas. E aí eu mando lá, eu gravo meu sonzinho aqui no celular, aí mandei pra Mira, mandei pra Jo, aí ela cria uma coisa a partir do que eu falei, mas completamente diferente do que eu imaginava. E eu acho muito legal, daí eu falo, daí já muda a minha ideia, então, tipo, isso, esse diálogo eu acho a parte mais legal. Então, você tem uma parte que é a criatividade, mas uma parte que é a resiliência, que é fazer de novo, mexer de novo, entender de novo. É, processo, né? A gente é do processo. A gente que veio da Casa Hoffmann em 2004, 2005, a gente gosta do processo de fazer as coisas. Eu gosto, tem muitos projetos que eu faço junto, tipo com a Marcela, o podcast, com o pessoal da Prazerela, as aulas de sexualidade, mas os meus vídeos é um processo muito íntimo, assim. Eu não debato muito, mas no geral são coisas que vêm de várias pessoas. Tipo, hoje eu acordei com a ideia que eu gravei o um vídeo, que foi um vídeo sobre medicina da presença. Eu lembrei disso dormindo, aí eu acordei e falei, nossa, eu preciso falar disso, deixa eu ver. Ah, foi fulano que me falou disso, tal exemplo, Beltrana me contou, não sei o que esse ciclano disse. Ah, dá para eu juntar tudo isso, fazer o vídeo. Aí eu faço esse roteiro na minha cabeça várias vezes até ir lá e gravar, mas é um pouco mais solitário. Essa parte E pra vir, sim. eu sempre gosto de ver os seus vídeos porque eu acho que você tem um domínio de falar das coisas de um jeito simples e muito claro, que é uma coisa que eu ainda quero entender, porque eu sempre tendo a complexificar muitas coisas e não consigo muito traduzir para os outros. Você é modelo para mim de ver isso, assim, como é que faz Ah, as coisas que bom! ficarem. Pessoal, para É quem chegou verdade. agora, estou entrevistando Dalvinha Brandão, Gustavo, que é drag queen há 12 anos, 12, né? Isso. E para terminar essa breve entrevista, espero poder vê-la mais vezes aqui,
Eu quero saber o que é que Dalvinha te trouxe. Do momento que você criou essa drag queen, né? Você como drag queen, essa personagem Dalvinha, o que... Eu não sei se nem se tá correta essa frase. Me corrija se eu tiver falando bobagem. Se ela te trouxe, te ensinou, ou ela é você, você ensina ela. É como se fosse uma outra personalidade que você encarna ou não? É muito você mesmo. Ah, muito misturado, sabe? Quando começou... Bem lá no começo, eu inventei, tipo, aquela semana que eu fiquei lá em Salvador inventando a figura, eu fiz que nem ficha de personagem de RPG. Eu escrevia no papel, ela é assim, ela tem tantos anos, ela usa tal perfume, ela fiz, que nem aprendi lá nos cursos de teatro. Da... E aí, só que na prática não dá pra ser daquele jeito. Aquela personagem que eu inventei, ela era meio que uma narcisa, sabe? Ela era meio uma socialite, decadente, meio loucona. E aí, na medida que a vida foi passando, me chamavam a Dalvinha, por exemplo, para fazer fala sobre a cena LGBT, falar sobre política, fala... enfim, eu falo muito em público. Então, eu não podia levar a Narcisa para falar sobre essas coisas, por exemplo. Então, daí eu fui entendendo que eu ia ter que ir criando brechas nessa figura que eu criei para que ela pudesse se relacionar com o mundo. E por outro lado... Eu também fui mudando, porque muda meu jeito de falar, muda gestual. É, eu lembro, a primeira vez que eu saí montada em Curitiba, eu fui para um bar, um botecão lá, qualquer, tomar uma cerveja. Fui de sainha, não sei o quê. E aí não sei se eu vou conseguir mostrar isso. Mas aí eu lembro que um momento lá da noite, eu voltei do banheiro, a hora que eu fui sentar, aí não vou conseguir. Eu fiz aquele movimento de ajeitar a saia para sentar, assim, que é super feminino. Eu falei, gente, isso não é meu. Esse movimento não é meu. Não sei como é que isso aconteceu em mim. Então, ela incorporou aqui. É, porque a demanda das pessoas vai mudando o teu jeito de agir, né? A hora que você chega num bar e o cara te chama de senhora, ao invés de chamar de senhor, você se vê na situação de ter que se comportar de uma outra forma, sabe? Então a imagem que você cria muda você. Eu acho que também, igual na vida, né? A gente também se adapta. É que os nossos personagens, eles precisam ser mais humanos, né? A gente precisa se emprestar para se adaptar, porque a gente também vai mudando, né? De acordo com o contexto. Sim, e eu acho muito que, assim, a ficção na vida das pessoas é uma necessidade básica. Que nem comer, cagar, respirar. É tipo assim, a gente precisa de ficção porque uma vida só é muito pouco. É muito pouco. A gente precisa se enfiar dentro de um filme, se enfiar dentro de um livro, interpretar, fazer aquela fotinha com um beicinho pro Face. Isso é tudo ficção e tudo é necessário. Eu fiz uma palestra ano passado pro TED Rebouças, que chama Você é Ficção. Quem quiser dar uma olhada, olha lá, porque daí eu desenvolvo também a história da ficção em relação com o transformismo. Nossa, a gente precisa da ficção porque a vida é muito pouco, eu concordo. Mesmo a vida sendo espetacular, ela é pouco, porque ela pode ser tanta coisa mais, né? A Elaine tá comentando, tipo, o hábito faz o monge? Acho que sim. Acho que é tipo, o hábito faz o monge. Sheili, o seu vestido é lindo, obrigada! Arte existe porque a vida não basta. É mais ou menos por aí. Mais ou menos por aí. Pra te dar tchau hoje, uma personagem que eu tenho vai te dar tchau. Oba! Deixa eu ver se eu encontro ela aqui. Gente, onde eu botei ela? Agora que eu tive a ideia, porque eu não vi onde ela estava antes. Ela sempre fica ali. Talvez ela até esteja ali, mas eu não vi. Que eu tenho uma personagem, uma boneca que chama Marieta Severa. E ela é muito severa. Eu quero ver outro dia. A gente faz essa outro dia, você me mostra. Eu te trago ela um dia. Obrigada, Paula, pelo cabelo. As pessoas amaram o seu cabelo. Mais alguém aí é transformista? Alguém que tá... ou trabalha com o Queen? Eu vi a Ginger Moon entrando ali, que é uma drag maravilhosa de São Paulo. Uma mulher drag incrível. Ai, que ótima. Deem oi pra gente. Atores, atrizes. Quem incorpora um personagem de vez em quando, mesmo sem ser... Eu tenho uma amiga, ela e o marido, eles têm um personagem que os dois incorporam. É um cachorrinho. Ele só vive no WhatsApp. Eu fiz um vídeo sobre isso. Quando eles estão com preguiça, um quer xingar o outro, mas para não dar briga, assim, sabe quando um tá muito irritado? Eles mandam uma mensagem e assinam com a cara do cachorrinho, que é um bichinho de pelúcia que eles têm em casa. Então, por exemplo, assim, você ainda não limpou o banheiro?
Que horror, você ainda não limpou o banheiro. Mas não, daí não são eles falando. Aí eles põem a assinatura para dizer que foi o bichinho de pelúcia que mandou. Então, toda vez que eles precisam falar algo sério, assim, algo que vai deixar o outro meio irritado, é o bichinho de pelúcia que manda. E o bichinho de pelúcia, ele tem uma licença poética de ser muito grosso e estúpido. Tudo que ele escreve, eita, tipo assim... estou aguardando esse banheiro ficar limpo. Aquela louça na pia, não sei o quê. O carro era para você ter abastecido, gente, não era fulaninho. Mas aí vem a assinatura de que não são eles conversando. Então eles têm um... Eu nunca tinha visto isso. Muitas pessoas têm um personagem que de vez em quando elas fazem, né? Mas eles têm um personagem uhum. comum que é pros dois, que é pra hora dos problemas. Às vezes ele fala assim, poxa, o fulano tá te querendo, hein? Coisas que eles querem dizer, mas não sabem como. Eles põem na boca do ursinho de pelúcia. É muito bom. Gente, mas você podia essa técnica de terapia, né? Eu acho, porque imagina, esse ursinho ele pode ser escroto, ele pode ser estúpido, ele tem licença pra ser... E ele é super fofo, né? É um ursinho, assim, coisa mais linda, um ursinho que fica na casa deles. É como se o ursinho mandasse eles fazendo coisas. Ah, fica a dica pra vocês que não querem entrar em conflito dentro de casa. Você vai dançar pra gente? Hã? Vamos você dançar. Vai dançar pra gente? Deixa eu ver. Vamos ver aqui se o mestrinho já colocou, porque o mestrinho... Ele é espetacular. Eu tô com o iPad aqui. Eu vou entrar no Insta dele. Já coloquei o som dele. E aí nós vamos dançar um forró. Porque eu tenho por hábito e sempre é o forró. Mas tá difícil. Galera, acabei de fazer um forró, véio. Mentira que ele já fez e já acabou? Olha que cretino. Acabei de fazer um forró. Vou postar daqui a pouco. Ah, tá aqui. Forró da quarentena. Vai colocar. Você dança, Gustavo? Nunca. Se eu puder evitar qualquer tipo de movimento, eu prefiro. Nalvinha não dança. Tudo. Nada. Não, Nalvinha fica parada que nem uma trolha dentro, no palco, assim, só mexendo a boca pra falar. Deixa eu me despedir de você e aí eu vou colocar o som lá e nós vamos dançar horrores. Tá bom, pode amor, ser. Eu vou assistir. Um grande beijo. Eu também acompanho seus vídeos, faça mais. Para a gente poder discutir todas as coisas que importam. Sigam Dalvinha, porque tem muita coisa que a gente precisa saber. E realmente você faz um trabalho muito bom. Quando você obrigado, entra, assim, não apenas como artista, mas essa questão de conscientizar, discutir. Às vezes, quando a gente consegue brincar, a gente leva as informações com outra qualidade para as pessoas. E elas têm mais... não facilidade, elas têm mais vontade de ouvir. Quando o humor tá junto, quando a brincadeira tá junto, quando a arte tá junto, né? Isso é muito sim, importante. Sim. Sim. Vamos começar mais. Sim, até. Beijo imenso, Sabrina.